Big Machado é a marcação, viu? Olha o doidão aí, ó. É bom de novo, hein? Rocha, é bom demais, Júnior! É isso aí, pessoal, dia 10 do 2, lembrando, trilha com o Big Machado. O meu tá liso. Gostei não, para aí. Ei, para aí, não gostei não. Não gostei não. O guia-jó aí, subindo a ladeira, o guia-jó aí, ó. Mais uma ladeira da trilha do Machado. Bilmoto aí, ó, botando, furando aí, Bilmoto. Bora, Bilmoto! Aí, ó, Bilmoto aí, ó. Aê, você é Bilmoto! A trilha com os amigos, pessoal, pegado! Buga aí, ó, buga! Nossa! Ia tomar essa mão também, mas ainda tem. Dia 10, viu? É dia 10 de fevereiro, Machado! Levanta aí, Jó! E aí, eu posso? Ia tomar essa moto dele, pô! Não ia passar daqui não, buga! Fundo junto aí!
Paroca, paroca, que a gente achou isso ali. Filma de novo, Dudu, fala o vídeo aí.